tem alguma experiência que você ouviu ou ouviu que marcou teu coração e você trouxe isso para essa música? Eu tô errado? É, Marajó é uma ilha. Aham. A alguns minutos de Belém, né, na minha terra. E lá as crianças de lá tem muito tráfico de órgãos, lá é normal. Lá tem pedofilia em nível hard e as crianças com 5 anos, quando elas veem um barco vindo de fora com turistas, Marajó é muito turístico. E as famílias lá são muito carentes. As criancinhas saem numa canoa, 6, 7 anos, e elas se prostituem dentro do barco por 5 reais. Meu Deus do céu. É, essa é a verdade do mundo, velho. Essa é a verdade do mundo que muitos gospel não tem coragem de cantar. E é isso mesmo. É. Eu sinto falta disso. A Renata sabe, a gente sempre vem falando sobre isso. Ah, não, cara, eu tenho que ir lá. Suas canções são muito fortes. Com licença, viu, Pedro? É, temos que falar sobre isso, cara. A igreja tem que se manifestar isso aí, através da cultura, da arte. É isso. Temos que manifestar o nosso ponto de vista também, cara. O protesto faz parte da arte, da música, e é isso. Jesus me fala que, às vezes, nós cristãos, nós terceirizamos muito pro governo, que é de responsabilidade nossa. É isso mesmo. Como cristão. Deixa eu te dar um abraço. Vamos ver. Uau. Wow.